aquele lá. Yeah.
Thank you.
Virou João aqui. Boa, Pedro. Yeah!
Thank you.
Thank you.
Vem, Flamengo!
cabeça! Vira a bola, vira a bola! Olha pro gol!
Calma, calma. Segura a bola. Segura a bola. Segura, segura. Thank you.
não vai. Na caixa de uma maleta que tá ali do lado. Mas agora é possível.